Um segundo caso da variante Ômicron do coronavírus foi detectado na França, em meio a um número crescente de infecções na Europa, um pouco antes das férias de Natal. Para tentar evitar a entrada de pessoas infectadas com essa variante, a França estendeu até sábado a suspensão de voos de 7 países do sul da África. África do Sul, Botsuana, Eswatini, Lesoto, Moçambique, Namíbia e Zimbábue.